Procissão de São Sebastião. Pingo d'Água, dia 20 de janeiro de 2018. Procissão do mês de São Sebastião, o pároco de Pingo d'Água. É isso aí, gente. Um grande abraço para vocês. Se vocês gostaram do vídeo aí da procissão, onde você recordou aí bons momentos da cidade de Pingo d'Água, não se esqueça. Deixe seu like, se inscreva. E se puder, compartilhe aí nas redes sociais, Facebook, no YouTube. Abraço, gente, do seu amigo Marcelo Braga.